Ela foi e voltou. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Vai lá com a água. Ela vai dar uma paradinha aqui, ó. Vem. Opa! Uma perdizona. Bora, Beth, aqui. Segue a professora. Bete, aqui, Bete, Bete, Bete. Vem, Bete. A professora parou aqui, Bete. Vem. Opa! Muito bem, a Vava estava vendo ela.